E eu queria fazer uma pergunta sobre o mestre Hélio. Provavelmente a primeira vez que ele esteve no Japão foi nessa ocasião, né? O que que ele achou de estar indo lá no Japão, berço do jiu-jitsu? Teve alguma reflexão disso dele? Ou ele foi lá, vou acompanhar o Royce lutar, e para mim é isso. É, ele foi, ele queria ver o pessoal, ele adorava ver o pessoal lutar e tal, né? O negócio dele era esse. Mas para ele foi bom conhecer o Japão historicamente e tal. Mas o papai não era um tipo de pessoa que se impressionava muito com esse tipo de coisa, não, viu? Ele gostava e tal, curtia, interessante, mas ele não ficava ali, o Japão, né? Nada disso. Eu me lembro que ele comentou comigo na época que um dos grandes regrets, como é que é regrets? Uma das coisas que ele se arrependeu na vida, Arrependimento. arrependimento, yes, foi não poder ter dito ao Kimura. Que o Kimura morreu antes dele. Que durante a luta dele com o Kimura, houve um momento na luta que o Kimura pegou o papai numa posição que ele tinha botado. Eu tenho até a foto dessa situação, se eu soubesse, eu tinha trazido para vocês verem. Mas ele colocou. O Kimura botou a perna assim, através, que nem um cinto de bandoleiro, viu, com a perna cruzada aqui embaixo, do braço do papai. O tio Carlos tinha feito o papai prometer que se o Kimura pegasse ele um golpe técnico, ele, Hélio, teria que bater. O tio Carlos estava preocupado que o papai, numa de raçudo, não quisesse bater e pudesse ter uma consequência qualquer mais séria. Sei lá, tirar o braço do lugar, sei lá, quebrar um negócio dele. Então, não, o pai falou, não, eu vou fazer uma luta com o Kimura. Porque ele, quando desafiou o Kimura, assim que chegou no Brasil, viu, pessoal, dá um passo atrás aqui. O Kimura chegou no Brasil com a equipe dele. O papai desafiou o Kimura. O Kimura falou, não, com você eu não luto, é muito pequeno, muito leve. Então, se você quiser lutar com alguém, lutou com o Catô. Porque o Catô vai fazer com você o que eu faria, diz o Kimura. Não quis lutar com ele, o Gracie. Papai então falou: Carlos, vou lutar com o Catô, ganho do Catô e depois luto com o Kimura. Então, a primeira luta que ele fez com o Catô, ele lutou de costela quebrada, para quem não sabe, treinando com um treinador dele, puxou ele pela faixa e quebrou a costela. Então, o papai acabou lutando com o Catô na primeira luta dele, de costela quebrada. Aí levou queda dessa do Catô, mas a luta acabou empatada. Ele falou: Carlos, se eu lutar com o Catô bem na costela, eu ganho dele. Então, marcou para 30 dias depois uma segunda luta em São Paulo. Papai lutou com o Catô pela segunda vez, entendeu? E dessa vez estrangulou o Catô em 6 minutos. Muito bem. Depois dessa luta, o Kimura agora foi obrigado a aceitar o desafio do Hélio Gracie para defender a honra do Japão. Os jornais que eu tenho aqui de Japão versus Brasil e tal, manchete de jornal enorme. Dessa vez, o Kimura falou, o papai falou para o Carlos o seguinte: que eu quero lutar com o Kimura, que eu quero ver o que que esse japonês faz, que eu não sei. Porque o papai sabia que ia perder, viu? Ele não tinha pretensão de ganhar do Kimura. A diferença de peso era muito grande. Papai pesava o quê? 60 quilos na época. Kimura pesava 90 e tantos quilos, 91 quilos, eu acho. Era quase 10 anos mais novo que o papai, quer dizer, já é uma diferença grande fisicamente. De qualquer maneira, o papai não tinha pretensão de ganhar do Kimura, que era campeão mundial na época. Ele queria lutar com o Kimura para saber, dentro do que ele tinha desenvolvido no jiu-jitsu, se existe lá alguma coisa que o Kimura faça que ele não conhece. Então o tio Carlos falou: Bom, se a tua intenção é essa, quase de pesquisador, você vai lutar com o Kimura, mas se ele te pegar um golpe, eu quero que você me prometa que você vai bater. Não vai querer resistir demais, porque não tem nada a ver. Não, se ele pegar, eu vou bater, diz o papai. Muito bem, no decorrer da luta, o Kimura, dois incidentes interessantes. Um foi que o Kimura caiu nos 100 quilos no papai do lado dele, 100 quilos, numa gravata de lado, e começou a apertar o pescoço do velhinho. De repente, o Kimura soltou, viu? Ele soltou e perguntou: Bom, papai fez assim, não tinha nada quebrado, mas estava saindo sangue do ouvido dele por causa da pressão no peito, aí você vê. Então, papai fez isso, bom, e o Kimura, pum, agarrou de novo e a luta continuou. Diz o papai que o Kimura era um bom esportista, viu? Um bom sujeito. Estava preocupado, quer dizer, um cara que era um esporte, um sportsman honesto e gente boa. Muito bem. Aí, na segunda posição, foi que o Kimura pegou o papai, entendeu? Com a perna dele aqui e cruzada aqui embaixo dele. O Kimura quase que montado aqui do lado do papai com a perna cruzada embaixo. E uma mão no pescoço, puxando o kimono. Nessa espremida que o Kimura deu com as pernas no peito do papai, a pressão era tão alta que o papai não conseguia inspirar. A pressão colou o pulmão do velho e não conseguia encher o pulmão de ar. Então ele começou a falar: Puxa, eu não estou conseguindo respirar, pensando com ele mesmo. Eu prometi ao Carlos Gracie que se ele me pegasse num golpe bom, eu ia bater, mas isso não é um golpe bom. Isso é um golpe de força. E começou a pensar: será que eu devo bater ou não? Não estou conseguindo respirar. Enquanto ele estava na dúvida se devia bater ou não, porque conhecendo o Hélio Gracie, ele ia ter
uma dificuldade muito grande em explicar para ele mesmo que ele tinha batido porque não conseguia respirar. Mas qual foi o golpe? Não foi golpe nenhum, foi só uma espremida. Conhecendo o papai como eu conheço, eu sei que ele ia conseguir viver com isso. Ia ser difícil para ele dizer. Quando você está brigando com alguém, o cara puxa o teu cabelo e você desiste porque ele perdeu. Qual foi o golpe? Aí puxou meu cabelo. Pô, perdeu porque puxou o cabelo? Como é assim essa? Então, o papai, naquela dúvida se bate ou não bate, para poder satisfazer a promessa que ele fez ao irmão, se fosse um golpe certo, como não era um golpe tecnicamente correto, e enquanto ele esperava, ele perdeu a consciência, desmaiou. Completamente apagado. Quando o Kimura apertou, ele não conseguiu pegar o resultado que ele queria, deve ter pensado, pô, esse cara não vai bater, não sabendo que o Hélio Gracie estava desmaiado, o Kimura largou a pressão de perna e montou em cima dele. Quando ele largou, o papai já estava deitado no chão mesmo, a circulação voltou e ele recuperou a consciência. Quando ele recuperou a consciência, ele falou, olhou para cima, estava o Kimura secando o suor na cabeça, dizendo, bom, elogiando ele, sem saber que ele tinha apagado e voltado. Quando você dorme como resultado do estrangulamento, você dorme de olho aberto. Então, o Kimura estava com a pessoa inconsciente, montado no cara, secando o suor da cabeça, elogiando o papai, sem saber que ele tinha dormido. Muito bem, no Japão, o papai falou que um dos grandes arrependimentos da vida dele foi não ter podido dizer ao Kimura que durante alguns segundos ele estava lutando com um adversário inconsciente, o cara estava desmaiado. O Kimura acabou morrendo sem saber disso. Agora ele deve estar falando com ele lá em cima, mas na época não houve isso acontecido esse ano. De qualquer maneira foi isso. Agora, ir para o Japão, então ele curtiu, quer dizer, gostava da experiência, o povo japonês, um povo maravilhoso, cheio de qualidade e tal, mas ele não era um cara que estava gostando, puxa, que lugar, ele curtia na hora, mas não ficava sonhando com esse tipo de coisa. Eu me lembro quando ele estava bem velhinho, eu perguntei, papai, o que, que você quer fazer? Quando é que você quer viajar para algum lugar, quer conhecer, quer ir para a África, fazer um safari, ver o leão? Ele falou, meu filho, não quero fazer nada, eu quero fazer um jiu-jitsuzinho com vocês aqui, pronto. A mentalidade dele era um cara muito down to earth, um cara muito simples, um cara muito sem a pretensão de coisa, nada disso, era um cara que gostava, o negócio dele era jiu-jitsu. A vida do Hélio Gracie, ele era o jiu-jitsu.